placa, é? É. Como é o nome desse negócio? É full bridge. Tá aí. Primeiro foi o bottom, depois o access. Faz diferença aí, a sequência não. Agora o que eu vou gerar é o contorno. Ferramenta diâmetro 0,2. Vou trocar a ferramenta. Vamos dar. Qual é o tamanho dessa placa? 7x4. Tá. 3 passadas. Combinando as passadas. Pela geometria. Pronto. Bora pro Out. Com a ferramenta de 2. Vamos dar uma margem de 2 milímetros. E é de 0,15, ok. E 4 tabs. Beleza. Vamos ver o quanto perto vai ficar. Pronto. Se não tem no Cooper, o resto tudo aqui. Não está se plano de terra, mas nem precisava. É verdade. É o que não vai precisar? O molho de terra. São... Não vou ter ferramenta para 0,5 esse furo. Mas acho que a gente tem aqui 200. A mínima que eu tenho aqui é 0,8. Pra conferir. Mas dá pra fazer com 0,8, não? Dá, porque tem um furo aqui que você botou 0,5. Pode fazer ele com 0,8. Então eu vou fazer tudo com 0,8. Pronto. Esses aqui. Direto, deixa eu ver. Mas ali é broca. Deixa eu ver com 0,8. Esse aqui vai gerar furo direto. Okay. E o restante, que é maior que 0,8 até 3, eu vou mandar reduzir. É 0,8. Ok, pronto. Todo mundo. Vamos cortar logo aqui. Ponto 6. Beleza. Agora deixa eu ver. Esse aqui é a placa. 0,2. Gerar. Ok. Aqui o corte externo é de ferramenta de 2. Gerar. Acho que ficou boa a borda. Tá bom essa borda aqui? Tá bom. Deixa eu ver agora. Se faltou os furos mil. Ferramenta 0,8. Parece. Pronto. Agora salvar todo mundo.
Isso aqui é o... Esse aqui é o putz alto, que é o edge. E finalmente, furos mil. Pronto. Agora gerar os HPGR. É sempre um e os furos, né? O SUS fica separado. Maraca, Fulbridge. Edge, furos mil. Agora furos. Pronto, fechou. E agora tá, ficou pequeno, não vai demorar muito. Como é que você usa 16? É o quanto eu quero que a ferramenta entre na placa. A espessura do cobre aqui é 0,1. Aí eu estou mandando entrar 0,16 para ele entrar 0,06 milímetros na fenolite. Está montando aí. Deu filmar onde agora? Deu filmar onde agora? É, tudo ok. Beleza. Pronto. Ela não vai demorar tanto, não. Nossa, pessoal. Ok, de segurança. Fez uma raiada de um dia, né? Tem que guardar isso com muito carinho.
Qual é a dimensão da placa dele? 74,75, 44. Desenrola. Peraí, me atrapalhando. Uma cobra. Pelo menos 85. Se eu não limpar, ficar bem limpo aqui, vai dar diferença. A máquina pega aí a gordura de uma digital.
câmera tá recebendo. Quê? Tá recebendo. Interessante. Faz uma calibração em cada região. Ele está medindo a porta todinha para compensar as diferenças dela. Ah, sim, entendi. Pô, massa. Quando ela está usinando, ela trabalha em 3 dimensões simultâneas. Você vai ter que criar mapa de... É isso, está criando. Que legal. Mapa de altura. Sem isso, não tem como fazer. Aí faz uma linearização para poder pegar os intermediários. Fazer interpolação. Interpolação. Joga interpolação para 1 milímetro. Fazer uma interpolação em área. Massa. Sem isso aí não tem como fazer. É impossível. A placa tem que ser completamente plana. E a mesa plana, tudo plano. Esses dados que ela não mostra não, só... Ela está armazenando, no final ela mostra o mapa com todas as alturas e as correções que vai precisar fazer em relação àquele primeiro ponto. Aí quando ela estiver usinando, ela for passando por ali, ela vai calcula e vai compensando toda a curvatura da placa. Quando terminar o mapeamento, eu vou pausar aqui. Melhor. Todo o mapa de correção. Isso é uma Cara, aí. unidade que a gente tem aí. Aí ele está em passos do motor. Cada passo corresponde a 7,5 microns. Caramba! Deixa eu só calibrar a origem. Quer dizer, o nosso amigo que ele faça correção e carregar o arquivo correto. Ok. Está precisando 16D. O que eu vi ali é na ordem de 300 e poucos micrômetros, né? Ou... Aqui, passos. Tudo aqui em cima está em passos. Entendi. Ele está fazendo a otimização de trajetória de memória. Isso deve pesar bastante o pensamento, né? Tipo, o Proteus, ele vai fazer esse negócio sem ficar toda a vida e não ficar bom ainda. Só fazer uma última coisa. Só para desencargo do conceito. Pronto. Beleza, a altura está certo. Já liguei a correção de altura, está ligado. Deixa eu chegar na velocidade.
ele está fazendo esses pedacinhos por causa do plano de terra. Ela vai fazer ele demorar. Em vez dele já tá